Hoje eu vou falar sobre 3 erros que iniciantes fazem quando estão aprendendo inglês. O primeiro deles tem a ver com a palavra coffee. Então a pronúncia não é cough. Cough é o verbo tosse ou tossir. I want coffee. Eu quero café. O segundo erro tem a ver com a palavra happy. Não é hap, é happy. I'm happy. E o terceiro erro tem a ver com a palavra red. Então é red. A palavra head quer dizer cabeça. Head, cabeça, e o red, vermelho. Desejo um ótimo dia pra você. Não esquece de se inscrever e dar um like. Beijão, até a próxima.